Aí, tu tem mochila, ô Rafael? Mochila grande? Hã? Tem uma mochila grande aqui, quer? Caralho, veio voado, hein? Tamo aqui. Tamo aqui. Ó, é play. É play que derrubou ele lá. Vai lá não, vamos sim. Relaxa que a gente vai pegar tua medalha de volta. Rafael, me espera, né, caralho? Os caras traíram? Cara, está aí, rapaz. Ah, as costas, rapaz. Aqui. Porra, nas costas, mano. Né? Tem outro junto com ele. Tem só mais um cara junto com ele, Rafael. Carrega, carrega. Aí. Falta um. Falta um, Rafael. Pega o escudo aí, pega o escudo aí. Pega o escudo, Rafael. Pega a medalha dele aí, Rafael. Pega a medalha dele aí.
achou a medalha, não? Bolsa para blindagem marcada. Vai deixar isso aqui comigo. Bolsa para blindagem marcada. Tem uma caixa de blindagem aqui. Opa. Tá comigo. Recebe. Aí, ó. Fuzil de assalto marcado. Pegar aqui o. Vamos pegar. Pegar as medalhas. Indo pra lá.
Tô quase.
Valeu, valeu. Boa noite pra vocês aí. Ainda fora aqui.